Beleza, galera? Vamos iniciar nossa atividade hoje, tá? Dando continuidade a que o Athletic Training vem fazendo para vocês durante, ao longo desses 2 anos, quase 3 anos de atividade ao ar livre. Infelizmente, como todos nós já sabemos, estamos em quarentena. Então, a atividade agora é no nosso colchonete, nossa garrafinha, nosso álcool gel, nosso tapete na nossa sala, né? Nosso rack da sala. O que vocês tiverem, saia um pouquinho de perto, deixe um pequeno espaço para vocês conseguirem se deslocar lateralmente, tá? A nossa atividade vai seguir com o nosso peso corporal, uma atividade funcional, tá ok? Onde hoje nós vamos trabalhar 8 exercícios, de 1 a 2 séries, ok? Cuidando do tempo, cuidando da velocidade de execução, sem pressa. Lembrando, a atividade é em casa. A gente já não tem uma atividade contínua, né, de grandes tempos. Então vamos com calma. Vamos fazer nossa atividade com calma, porque amanhã tem mais. Toda semana tem atividade, 2 lives por dia, fora as lives que já aconteceram desde o início dessa quarentena. Ok? Então eu vou iniciar nossa atividade. Eu vou explicando os exercícios segundos antes do início do tempo. Hoje a gente está com equipamento um pouco mais sofisticado. Espero que dê certo, ok? Vamos começar com nossos alongamentos. Lembrando, se a aula não estiver disponível mais no Instagram, ela vai estar disponível no YouTube, ok? Vamos começar com o nosso alongamento, então. Devagarinho, acha um ponto de equilíbrio, segura na estante, segura no sofá. Família Sojipa toda em casa, no conforto do lar. Isso aí. Nossa atividade hoje, 8 exercícios, ok? Acha o ponto de equilíbrio, segura firme. 8 exercícios, 40 segundos, 20 a 30 segundos de intervalo. De 1 a 2 séries, ok? Tô bem elaborado para vocês, dando continuidade com todos nós, professores. Estamos tendo o maior prazer de fazer para vocês. Sojipanos. Cruza uma perna, vai lá embaixo um pouquinho. Devagar, respira. Volta. Outra na frente. Como é que tá as nossas imagens aí? Tá tudo ok? Certo. Vamos alongar um pouquinho a panturrilha, galera. Flexiona. Perna de trás. Segura na posição. Perna da frente só para equilíbrio. Sem fazer força. Trocou, joga o peso da perna de trás. Lembrando que pode se encostar no sofá, no rack, cuidado para não derrubar a TV. Isso, galerinha. Mexendo um pouquinho o tornozelo agora, movimento circular. Pé um pouco mais atrás. Contrário. Trocamos. Isso, galera. Aumentando um pouquinho os braços. O colchonete a gente vai trabalhar nos exercícios. Vamos precisar dos nossos braços. Aumento para trás. Movimento circular. Galerinha, seguinte, vamos começar com um pequeno aquecimento, depois desse breve alongamento. Tá? Um pequeno aquecimento, tá ok? Que a aula vai ter
um pouquinho de intensidade, um pouco mais alta, um pouco mais baixa, está entre duas e três séries, vai depender do nosso tempo também. Espero que vocês gostem. Atlética e treine. O mesmo que a gente faz na pista, a gente vai fazer na sala da sua casa agora, ok? Então, o primeiro exercício de aquecimento, um skip no lugar, joelho alto. Abre e fecha. Alternando. Galera, seguinte. Nossos dois primeiros exercícios hoje, ok? Vai ser um pequeno deslocamento lateral, tá? Nossa sala não é muito grande também. Seguido de agachamento, ok? 40 segundos fazendo exercício com 20 segundos de descanso. Podendo ser 30 segundos, sem problema. Ok? Vamos fazer 8 exercícios. Logo depois, uma pausa e seguimos para a segunda série, ok? E vão mandando seus comentários aí. Se tiver algum problema, se estiver muito fraco, com certeza a gente vai programar uma aula um pouquinho mais forte na próxima. Mas espero que todos vocês gostem da aula. Ok? Então, o primeiro exercício eu vou demonstrar, logo depois eu vou iniciar o nosso tempo. Só paramos no final da rodada. Ok? Primeiro exercício de deslocamento. Costa. Ok? Durante 40 segundos. Nosso segundo exercício. Agachamento, ok? No intervalo eu sempre demonstro. Vamos iniciar então a nossa atividade, galera. Prepara, primeiro exercício, deslocamento lateral, ok? Iniciamos, galera, vamos nessa. Isso, desloca, agacha um pouquinho. Se eu estiver saindo da tela, me avisa, por favor. Isso aí, galera. Vou mudar um pouquinho. Costas. Frente. Costas. Frente. Costas. Vamos, galerinha. Isso. Segundo exercício, galera, agachamento, ok? Agachamos, 4, contamos, 1, 2, 3, 4 embaixo, seguimos, 4, e agachamos, 4, 1, 2, 3, 4, sustentando, ok? Prepara, galera. Dois, três, quatro, cinco, dois, três, quatro, seguimos, sobe, dois, panturrilha, três, quatro, sustenta, dois, três, quatro, seguimos, dois, três, quatro, sustenta. Olha que beleza. Eu já estou suando, galera. Quero saber vocês. Segunda rodada de exercícios. Pano de chinelo e passadinha. Ok? Nosso pano de chinelo. Famoso pano de chinelo. Ok? Podendo alternar também os braços. A frente e atrás. Beleza? Segundo passar, que logo eu vou demonstrar. Ok? Preparado para iniciar, galera? Foi! Eu vou fazer 10 e 10, ok? Ok, vamos lá! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Seguimos. 1,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5. Ok, galera! Próximo exercício. Vai passada, volta passada com insistência. Ok? Passadinha, vai. Ok? Na volta. Passadinha. Um, dois. Um, dois, ok? Prepara, galera. Surgindo em casa. Passadinha. Um, vai lá. Dois. Calculei quatro, mas vai dar três. Ok. Muito bom, volta. Um. Assistência. Vou parar. Dois. Isso. Três. Isso. Vamos voltar com assistência. Quatro. Devagar. Respeitando a velocidade da execução de cada indivíduo. Vamos lá. Isso, galerinha. Muito bom. Descansa um pouquinho. Toma sua água. Sem problemas. Vamos utilizar o nosso colchonete agora. Exercício de abdominal e exercício de lombar e glúteos. Ok? Maravilha, então? Remador. Bora. Isso. As mãos do lado do joelho. Ao lado do joelho. Sobe um pouquinho. Desce devagar. Muito bom, galerinha. Vamos nessa. Espreme o colchonete. Muito bom, galerinha. Muito bom. Próximo exercício. Lombar e glúteo. As pernas ficam nessa posição. Eleva o quadril. Pode afastar um pouquinho os braços. Eleva a perna lá em cima. Estendeu. Lá em cima. E troca. Em cima. Estende. Em cima. E troca. Preparar. Foi. Cima. Estende. Cima. E volta. Cima. Estende. Cima. Segura. Cima. Estende, galera. Cima. E volta na posição. Botei o quadril lá em cima. Estende. Em cima. Segura. Cima. Estende. Cima. Segura o quadril. Acabando o tempo. Cima. Em cima. Ok, galera. Muito bom. Abraça um pouquinho. Nosso próximo exercício agora. Próximo exercício. Presta atenção. Alonga um pouquinho o abdômen. Escalador. E apoio. Ok? Essa é a posição. Joelho vai vir em direção ao peito. Ok? Foi! Isso, galera! Pode correr um pouquinho. Joelho em direção ao peito. Encostou e empurra o chão. Boa, galera! Segura! As mãos podem ficar nessa posição também. Segura! Os ombros sobre as mãos. Alternado. Correr um pouquinho. Último exercício dessa rodada. Apoio
Com extensão de braço. Sobe. Desce. Estende um. Dois. Sobe. E desce. Um. Dois. Ok? Todas as posições. Em cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Sobe. Desce. Um. Dois. Sobe. Desce. Um. Dois. Sobe. Costa o quadril um pouquinho. Um. Dois. Subiu. Desceu. Um. Dois. Não esconde os braços no chão. Um. Dois. Um. Dois. Subiu. Um. Dois. Um. Dois. Ok, galera. Descansa um pouquinho. Alonga a lombar. Isso. Muito bom, muito bom. Deita um pouquinho no colchonete. As mãos um pouco à frente. Empurra um pouquinho, contrai o glúteo. Alonga o abdômen. Isso. Muito bom, galera. Muito bom. Lembrando, nossa primeira série. Toma uma aguinha. Certo, suor. Desliga o ar-condicionado, senão não vou suar nada. O pessoal da Atlética Treino fica perguntando: que horas faz exercício, Fabrício? Sempre que possível. Mas a nossa dedicação aqui para vocês é muito grande. Então aqui, praticamente eu estou fazendo a mesma aula que vocês. Igualzinho. Vocês com certeza um pouco melhor que a gente, né? Como sempre. Mas aqui também cansa. Aqui, como a gente fala na nossa gíria, não tem matação. O professor está fazendo aula juntinho com vocês. Não só cuidando dos exercícios. Quem está fazendo direito, quem está fazendo errado, caminhando de um lado para o outro. O professor aqui está fazendo exercício junto. Respirando. Lembrando que a gente tem mais uma rodada, no mínimo mais uma rodada. Ok? Começando com o deslocamento, depois o agachamento. Ok? 40 segundos. Lembrando também, galera, nossa atividade está sendo transmitida na plataforma Instagram e os nossos vídeos ficarão disponíveis, como os outros já estão, no YouTube, ok? Um minutinho. Prepara, arreda o colchonete, arreda os colchões, tira tudo da sala, que a gente vai começar a nossa segunda série, nossa segunda bateria de exercício, ok? Lembrando, cuidando da velocidade de execução. Respira um pouquinho. Vamos executar os movimentos devagar, sem pressa, ok? Porque a gente quer praticar essa atividade hoje, amanhã tem mais, quarta, quinta e sexta. E assim toda semana, enquanto durar a quarentena. Ok? Vamos preparando então, vamos deslocando. Primeiro exercício, lembrando, deslocamento lateral, toca no chão, flexionando o joelho, quadril atrás. Deslocamento lateral, toca no chão, quadril atrás. Frente, afasta as pernas, tocou no chão, costas. Ok? Maravilha? Muito bom então. Em 5, 4, prepara, foi. Lateral, galera. Chão. Chão. Sai fora da imagem ou não? Tô bem? Maravilha então. Aquilo tá grande aqui, cara. Aquilo tá grande. Respeitando de 1 metro a 2 metros de distância. Vamos lá. Tem que cuidar da solidão aqui. Mas eu com vocês aí em casa, com certeza não terei. Vamos lá, galera. Isso. Lateral. Movimentar. Costa. Quadril atrás. Flexiona os joelhos. Vamos, vamos. Isso. Muito bom, galera. Segundo exercício. Agachamento. Quatro. Agacha. Sustenta 4. 4 agacha. Sustenta 4.
Hoje nós colocamos esse intervalo justamente para vocês se programarem melhor e não ficar aquela correria de exercícios, para vocês executarem bem os exercícios com calma. Ok, galera? Em 3, 2, 1. Vamos lá! 2, 3, 4, segura! 1, 2, 3, 4, panorreira! 1, sobe! 2, sobe! 3, 4, segura! 1, 2, 3, 4, subiu! 1, 2, para! 3, 4, segura, 1, 2, 3, 4, muito bom, primeira rodadinha foi, na segunda, polichinelo e passadinha, vamos nessa, respira fundo, expira na nariz, solta pela boca, beleza galera? Vocês estão ligados na gente aí, seu Jeep em casa no Instagram. Segunda rodada, polichinelo e alternado com passadinha. Beleza? Prepara, prepara. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou terminar, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o polichinelo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alternar todo lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, galera, nosso próximo exercício da segunda rodada, passadinha, passada vai, volta passada com insistência, ok? Maravilha? Quente hoje, passamos os 30 aqui dentro, prepara, prepara, passadinha, galera, foi, com calma, flexiona um pouquinho, com calma. Isso. Volta com insistência. 2. Trocou. 1. 2. Trocou. 1. 2. Virou. Seguimos na insistência então. Bora. 1. 2. Pra cá. 1. 2, pra cá, 1, 2, muito bom galera, terceira rodada, hein? Lembrando, abdominal e lombar, beleza? Abdominal rebadona, podemos trabalhar também um pouquinho lateralizando, um pouquinho de oblíquos, depois elevação de quadril, beleza? Deitando então. Foi galera. 2, 3. Vem no colchonete. 5. Bora. Vamos lá. Isso. Vamos lá, galera. Lembra que eu falei? Podemos alternar um pouquinho. Vamos nessa. Isso, galera. Muito bom. Nosso próximo exercício. Nessa posição. Deitado de barriga para cima. Elevação de quadril. Estende lá em cima. Estende a frente lá em cima. E alternando as pernas. Ok? Maravilha? Ótimo, então. Certo os braços na lateral do corpo. Prepara. Foi. 1, 2, 3,
Trocou! Sustenta! Um, dois, quadril lá em cima! Três, troca! Um, dois, três, muito bom! Um, dois, três, bora Instagram! Um, dois, três, surgiu em casa, bora! Um, dois, três, sustenta! Um, dois, três, ok galera, muito bom! Nossa última rodada de exercícios dessa segunda série, ok? Escalador com apoio e extensão de braço, ok? Já vou me posicionando, não esquecendo o nosso álcool gel, sempre que possível, hein galera? Vamos higienizar as nossas mãos. Pulso errado, usou palma da mão. Subiu, foi. Um, dois, três. Bora galera de casa. Isso. 10 e 10, olha aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Alterna. Um, dois, três. Vamos de novo. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ok. Alonga um pouquinho. Temos nosso último exercício, totalizando 8 dessa segunda série. Apoio. Ponta do pé no chão, contrai o glúteo, estende. Um, dois. Sobe no apoio. Desceu. Um, dois. Preparar. Sobe. Desce. Um, dois. Subiu, desceu, um, dois, sobe, desce, um, dois, subiu, desceu, um, não encosta os braços no chão, sobe, quadril, desce, um, dois, sobe direto, desceu do gabarito, um, dois, é a última. Um, dois, um, dois. Muito bom, galera. Alonga, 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 alonga. Como é que a gente está de tempo, William? 30 minutos. Galerinha, como vocês estão? Ficamos nas duas séries ou vamos fazer mais um? Quem que vocês acham? Aguardando, estou vendo os comentários aqui. Isso. Vamos fazendo os comentários. Respirando, a gente está no nosso intervalo. Toma nossa água. Toma nossa aguinha. Vamos fazer mais uma então. Devagar, os mesmos 40 segundos. Ainda temos um bastante tempo de intervalo. Ok? Lembrando, Atlético e Treine, Sojipa em casa. Está sendo transmitido pelo Instagram. Transmitido pelo Instagram. Mas logo após esse vídeo, vocês podem também estar visualizando no YouTube. Ok? Como todos os outros exercícios dos outros colegas, já estão disponíveis no YouTube também. Ok, galera? Toma mais uma aguinha. Fazer mais uma série então. Vocês em casa estão gostando da plataforma Sojipa em casa? Para fazer qualquer atividade, qualquer horário do dia, mais as lives que está sendo disponibilizada por esse clube maravilhoso Sojipa, do qual eu faço parte há mais de... Vou falar aqui, se eu falo, o pessoal vai ficar meio chateado, uns vão ficar orgulhosos. Mais de 25 anos dentro desse clube, galera, que eu amo de paixão. Faço tudo por vocês. Ok? Mais 30 segundos,
Vamos iniciar nossa última rodada, então. Sou Gipe Casa, Atlético Treino, convido a vocês. Para quem está chegando agora, tem mais uma série, ok? Bora fazer essa última série com a gente. Beleza? São 10 segundos, galerinha. Prepara. Deslocamento lateral primeiro, em frente e costas, hein? Vamos lá! Deslocou! Opa, não agachei, não tem problema! Bora! Terceira série, não precisa agachar! Vamos agachar só do lado de lá, beleza? Agacha, costas! Agacha, frente! Volta! Agacha, lateral! Volta lá, vamos agachar do lado de lá agora. Isso. Lateral. Volta. Agacha. Muito bom, galerinha. Respira um pouquinho. Segundo exercício, agachamento. Ok? Agacha 4, sustenta 4 segundos. Agacha 4 vezes, sustenta 4 segundos. Bem devagar, ok? Trocar o ângulo aqui da câmera. Lembrando então, 4 agacha. E sustenta 4 lá embaixo. Ok? Maravilha? Prepara, prepara. Foi! 1, 2, 3, 4. Segura! 1, 2, 3, 4. Subiu o panturrilha! Sobe panturrilha, 2, panturrilha, 3, lá em cima, segura, 1, 2, 3, 4, subiu, 1, 2, 3, 4, segura, 1, 2, 3, muito bom, galerinha, relaxa um pouquinho. Segunda rodada, polichinelo e passadinha. A minha já tá assim, né? Eu sei que a minha também tá. Mas vamos lá, galera. É a última série. Praticamente a nossa atividade do Atlético Treino. Ok? 5 segundos para iniciar. Polichinelo e alternando. Fogo! Estou! 10 e 10, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, boa, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, boa galera, alternando, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ok, muito bom, próximo exercício da segunda rodada, exercícios, passadinha, eu já vou iniciar uma passada com insistência, eu vou seguir até o final, ok, ou passadinha simples, ou passadinha com insistência, inspira fundo, ó. Solta devagar lá, inspira, solta devagar, iniciou, foi, 1, 2, para cá, 1, 2, para cá, 1, 2, virou, vamos nessa galerinha, 1, 2, sou Gipe em casa para vocês, no Instagram, 2, para 1, 2, virou, vamos ver, 1, 2, vamos lá, 1, 2, para finalizar, 1, 2, ok galera, muito bom, muito bom. Vamos alternar nossos abdominais agora, remador e oblíquos, ok? 40 segundos, descansamos 30 segundos,
Deitou no colchonete. Em 5. Subiu. Devagar a descida. Subiu. Isso. Puxa a ponta do pé para vocês. Vamos alternar um pouquinho. Gira. Isso. Volta no remador. Bora. Seguimos até o final. Ok, galerinha, respira. Respira fundo. Solta o ar. Vamos fazer agora nossa elevação de quadril, ok? Lembrando, estende, estende, estende e trocamos, ok? Maravilha? Prepara, prepara aí. 5, 4, 3, 2, subiu. Lá em cima, estendeu. Lá em cima, trocou. Sobe. Estende, sobe, volta, sobe, estende, sobe, sustenta lá em cima, última série, sobe, estende, subiu, ok, sobe, estende, bora lá em cima, segura esse quadril lá em cima, bora galera, subiu, estende, cima, segura, 1, 2, 3, ok galera, respirou, sobe devagarito, nossos dois últimos exercícios do dia, lembrando que falta escalador e apoio, ok, alternando as perninhas, nessa posição das mãos, ou palmas das mãos, no colchonete, em 5, 4, 3, 2, alternando, bora galera, isso, muito bom, não deixa escorregar, não deixa escorregar, os ombros sobre os punhos, alterna um pouquinho, isso, vamos galerinha, galera Atlético, galera Sojipa, Sojipa em casa no Instagram, bora, alterna, isso. Isso aí, terminou, terna, muito bom galera, isso, ok, logo um pouquinho, último exercício do dia, apoio com extensão dos braços, ok, prepara. Toma o último fôlego. Vamos lá. Nossa segunda atividade ao vivo do dia. Bora lá. Em 5. Desceu. Estende. 1, 2. Subiu, tirou o quadril. Quadril desceu. 1, 2. Subiu direto. Desce direto. 1, 2. Subiu. Quadril, 1, 2, sobe direto, desce direto, 1, 2, subiu o quadril, seu, 1, 2, sobe, desce, ok galera, muito bom, muito bom, muito bom, desde já eu já agradeço a presença virtual de todos vocês. 3 séries. Difícil acontecer isso no Atlético de Treino. Para quem está ouvindo isso aí, vai me entender muito bem. 3 séries é difícil. Mas agora na sua casa, bem mais fácil. Ok? Vamos levantar um pouquinho. Inspira. Solta o ar devagar.
Muito bom, galera. Muito bom mesmo. Presença de todos vocês. Mesmo sendo virtual. Ok? Vamos fazer essa última parte da aula. São os nossos alongamentos. Ok? Metade aqui e metade... Vocês escolheram três séries, né? Eu deixei o tempo correndo. Não tem problema. Um pouquinho de alongamento aqui em cima. Depois um pouco no colchonete. Ok? Vamos lá, então. Acho o ponto de equilíbrio. Ela vai estar tremendo um pouquinho, mas vamos lá. Joelho com joelho. Meu braço aqui está achando meu ponto de equilíbrio. Olha lá, ó. Algum lugar fixo. Isso. Aproveita para respirar. A pior parte já passou. Ok, galerinha. Trocou? Escorar. Sofá, lembra que eu falei? Sofá, TV, rack da sala. Pode escorar, eu acho o ponto de equilíbrio. Trabalhando já um pouquinho de concepção dos tornozelos, olha lá. Segura. Ok, afasta as pernas. Desce devagarinho lá embaixo. Desce, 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 desce. Sobe, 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 sobe devagarinho, queixo no peito. Em direção à perna direita. Isso, galera. Muito bom. Muito bom saber que você está acompanhando as nossas aulas. Não só da Atlético, obviamente, mas todas as outras aulas disponíveis. É muito bom saber. Tem bastante aceitação. Não só da família Sojipana, mas, enfim, indivíduos normais que ainda não conhecem o nosso clube, né, que com certeza um dia vão conhecer. Joelho no colchonete agora, um tapetinho, toalhinha, frente um pouquinho. Muito bom saber que todos vocês estão aí passando os olhos nas nossas atividades. Passada essa pandemia, galera, com certeza vocês vão ter a oportunidade de conhecer o nosso clube. Sojipa é um clube muito legal, clube muito família, né? Vocês, nesses tempos difíceis, trocou? Estão pensando em colocar os seus filhos em algum lugar seguro? Pode ter certeza que um desses lugares é a Sojipa. Ok, galera? Então, passada essa pandemia, por favor, venha conhecer o nosso clube. Todo esse tempo, infelizmente, nós estamos aqui. Alguém está fazendo por vocês. Ok, galera? Olha a panturrilha um pouquinho. Segura. Flexiona um pouquinho. Segura. Isso. Coloca a mão na cintura, os braços atrás, sem problemas. Trocou. Isso. Isso aí, galera. Muito bom. Alô, lá em cima. Inspira. Solta o ar devagarinho. Na direita. Esquerda, devagar. Um pouquinho nossas costas. Ok, galerinha, movimento circular dos braços à frente. Vamos lá. Atrás. Abaixa um pouquinho. Isso aí. Isso aí, fazer mais força. Soltando um pouquinho o corpo. Alongar um pouquinho nossa cervical agora. Devagar. Um pouquinho para o lado, um pouquinho para baixo. Ok, trocou. Isso. Último alongamento do dia. Queixo em direção ao peito. Os cotovelos fechados. Tenta um pouquinho.
Isso aí, galera. Palmas para vocês. Obrigado por ter compartilhado comigo esse momento de atividade aqui no Sojipa em Casa, ok? No Instagram, logo após o término dessa atividade no Instagram, já está disponível no YouTube para vocês praticarem não só essa modalidade Athletic Training, mas qualquer outra modalidade disponível no YouTube do Sojipa em Casa. E eu agradeço muito a participação de todos vocês e continuem em casa. Quarentena é para ser feita em casa, que logo estaremos aqui na Sojipa mais uma vez, ok? Um grande beijo, um grande abraço e até a próxima!